Falando em pessoas e famílias aí que tem, são inusitadas, você viu a nova reclamação do Monark? O Monark tá penando Vi. para morar com a família dele lá nos Estados Unidos. Está difícil ele se adaptar. Eu acho que ele vai acabar voltando para o Brasil. Ele não tem curtido a cultura norte-americana, o jeitinho dos Estados Unidos. Ele tem tido um problema seríssimo de adaptação que ele não imaginava que poderia ter, porque ele deveria se achar americano antes de ir para lá, não é mesmo? Não, eu devo ser uma pessoa que tem um perfil mais próximo ao americano. Eles vão me ver e vão olhar e vão falar: esse cara tá com a gente aqui, né? Com essa cara. Isso. Infelizmente ele é árabe, né? Por lá não é muito bem visto. É, não, eu tenho perfil, né? Perfil de comportamento americano. Sou uma pessoa de direita, sou uma pessoa que não tenho hábitos brasileiros, não solto pipa, não fumo Marlboro, não tomo corote, fumo só maconha, mas maconha em vários lugares dos Estados Unidos agora é liberado, então tá Sem tudo dúvida. bem. Mas ele não tá curtindo, cara. Mais um vídeo aí do Monark reclamando. Primeiro, assim, todas as reclamações do Monark até agora parecem reclamações do estilo, cara, é meio difícil ser adulto. Parece que é isso. A reclamação do Monark. Cara, é muito difícil ser adulto, né? Tem que tocar todos os seus negócios aqui, se lidar com uma situação nova, você tem que resolver os problemas da casa, a casa da manutenção, sem chamar encanador, eletricista, tapeceiro, pedreiro, pintor de vez em quando, e ele não tá curtindo muito, não, essa nova fase da vida lá nos Estados Unidos. Aqui o custo de vida é bem caro. É caro. Carne é cara, é tudo caro. Água é caro, entendeu? Meu, esses dias eu fui no posto de gasolina, que o meu pneu tava ficando meio vazio. Eu fui no posto de gasolina encher o pneu. Você acredita que a maquininha de encher o pneu cobra? Eles cobram. Ué, não é isso Não que você é. sempre propôs? É uma mão livre do mercado aí, fazendo fist fucking no Monark. Não tem nada de errado com isso. O livre mercado pode cobrar por tudo, inclusive por ar comprimido. Sim. Aqui no Daqui a pouco vai Brasil. cobrar pelo ar que você respira, Monark, né? Aqui no Brasil você pode usar o ar comprimido como bem entender. Se você quiser ir no poço, encher o pneu da sua bicicleta, você enche. Do Encher carro, o rabo colocar na de ar boca. comprimido, É, é. você pode colocar também. Ninguém vai brigar. Você acha que o frentista vai brigar? Você pegar a mangueirinha de ar comprimido e colocar na bunda? Nunca. Aqui no Brasil a gente é muito livre nesse sentido. Pelo menos na parte de ar comprimido a gente tem uma grande liberdade no Brasil. Para você encher o pneu. Lá no Brasil, você vê qualquer posto mequetrefe, você tem uma mangueirinha ali de ar comprimido de graça. Nos Estados Unidos é 2,5 dólares por 5 minutos. Você só pode usar por 5 minutos, que não é o suficiente para você encher a porra de todos os seus pneus do Pô, carro. mas daí Ainda é você 2 não é dólares, tipo, ainda. suficiente. 12. Não Não, é mas é suficiente para o encher. Monark, ele fuma muita maconha, ele já tem essa É. cara de bicho preguiça. Você imagina como ele é lento no dia a dia, ele tem cara de bicho Nossa, 5 minutos para encher 4 pneus de carro? Você não está falando uma frota inteira, né? Porra, claro que dá. Põe Dá pra lá a encher, dá. calibragem, o número É e numa vai. Hummer você enche, cara. Pneu de Sim. caminhão em 5 minutos. R$ 12, é R$ 12, sei lá, R$ 10. 10, 12 reais pra encher a porra de um pneu, vai se fuder, meu. Isso é uma parada que me deixa puto aqui. Tudo é caro e tudo é cobrado, meu. Não poderia só ter ali, pô, uma mangueira de ar comprimido? Não é caro uma mangueira de ar comprimido. Compra! Os cara quer Compra! ficar milionário vendendo ar comprimido pros pneus? Que porra é essa que tá acontecendo nos Estados Unidos? Né? É. Que tá acontecendo nos Estados Unidos, né, Monark? Responde aí pra nós. Que tá acontecendo nos Estados Unidos? Estão vivendo uma Aqui. tirania aí? Estão vivendo uma tirania? Compra a porra da máquina de ar comprimido e instala na Compra. tua casa. Aí você enche o pneu quando você quiser, a hora que você quiser. Você vai lá, esvazia, enche de novo. O dia inteiro, porque eu acho que ele não deve ter muitas funções também no dia a dia dele. Deve ser super divertido pro Monark fazer isso. Esvaziar o pneu e encher de novo. Esvaziar e encher de novo. É por isso que ele demora 5 minutos. O Brasil É está isso vivendo uma mesmo. tirania. Responde o que eu estou perguntando, rapaz. Seja homem. Ele mesmo esvazia para ter que encher todo dia, que ele acha super divertido. É uma função também que desenvolve a coordenação motora do Monark. Sim. Então, para ele, é um aprendizado encher o pneu. Nada para ele tá bom. É cortina, é o tapete, É é o o ar. carro que ele comprou, carro de enchente.
Deu tudo errado pro Monark morar nos Estados Unidos. Tem gente falando aqui que em alguns lugares do Brasil cobra. Aqui em São Paulo eu nunca vi nenhum posto de gasolina cobrar. Se vocês moram em lugar do país em que cobra ar comprimido, eu tenho uma má notícia para vocês. Vocês estão morando num lugar que se aproxima do Ancapistão norte-americano. Ar comprimido, tá aí. É bom, né, Monark, você conhecer o capitalismo, né? A ferro e fogo ali, com as suas próprias mãos, não ter essa desculpa aqui. Imagina quando você sofrer um acidente aí, Monark. Imagina quando o Monark sofrer um acidente, tiver que usar o SUS. Ah, não tem SUS nos Estados Unidos. Vai ter que pagar e vai pagar caro, meu amigo. Vai ter que sair fugido daí, quando se acidentar, quando acontecer qualquer coisa. Quebrou um dedo, vai pagar uma fortuna, né? Ou vai ficar com o dedo quebrado, que é como alguns americanos não vão para o hospital. Eles ficam com fraturados, ficam, sabe, se está passando mal, tem um ataque cardíaco. Não, vai passar, uma hora passa. Né? Eu sempre lembro do vídeo do, se não me engano, Matt Hoffman, que é o cara de BMX ali nos Estados Unidos, campeão, que foi o precursor ali das super rampas, né, no BMX, de bicicleta, em que ele cai numa altura assim de 10 metros, ele sobe, explode o baço e ele fala: não vai chamar, não vai chamar. O cara tendo uma hemorragia interna porque não tinha como pagar. E a família vendo, as filhas, a mulher, e ele: não vai chamar, não, cara. Vamos ver aí, Monark, como você vai se virar quando vier a primeira conta. Mara fala que na Jacupêssego cobra. Ó, pô, eu nunca vi cobrarem aqui em São Paulo. Mas na Jacupêssego, se quiserem me cobrar R$100 para eu encher o pneu do carro, eu vou pagar, porque na Jacupêssego eu não discuto com ninguém. Jacupêssego.